E aí, galera, começando aqui um Separate Ways com o Eida. Tô primeira missão, tocar campainha. Campainha quer dizer o sino da igreja. Então vamos lá. Entrar na vila. Um monte de desganados. A gente já vai cantando os itens. Sofrendo. Lembrando que aqui não tem dificuldade para escolher, não sei que dificuldade que está, está no difícil, está no normal. Eu sei que vou pegar todas as itens aqui.
cerca deles. Chama a atenção deles pra cá. Todos eles. Da vila não, dessa parte aí. Aqui que tá munição. Eita, cobra. Não, deixa eu ver aqui. Usar um vinho. Eu vou salvar aqui com a Ada. Vou dar uma dando maleta para usar o vídeo. Beleza, galera. Minha maleta ficou mais ou menos assim. Deixa eu ver se tem alguma coisa para vender. Ainda não. Não temos nada para vender ainda pro estrangeiro. Aqui ele tá aqui, ó. O linha azul dele, ó. Então vou salvar aqui no 3. Comentem, avaliem e até o próximo vídeo, galera.